galera, meu nome é Yai, bem-vindos a mais um vídeo de jogos da minha infância, que eu espero que esse jogo também tenha sido da sua infância, porque esse jogo é muito bom, esse jogo é bom demais, esse jogo é fenomenal, esse jogo é o Kirby Superstar, galera. Eu vou deixar aí rolando um pouquinho pra explicar o que é Kirby, o que é Kirby, de onde veio o Kirby, mano? Mano, Kirby veio, eu não sei da onde, pra ser bem sincero, eu não sei da onde, mas esse jogo aqui é um dos jogos que eu mais gostei na minha infância inteira. Porque, mano, ele é um jogo de plataforma que você, essa bola rosa aí que você tá vendo agora, ele tá explicando aí uma das campanhas, que é a primeira campanha. E esse jogo, ele tem várias campanhas. Se você vê aí, ó, ele tá jogando aí com um personagem e tal, ele transformou em outro personagem. E é isso que a gente vai fazer hoje, galera. A gente vai jogar com esse personagem e mostrar um pouco aí do jogo. Uma coisa que eu fiquei um pouco preocupado, porque eu dei um teste aí pra gravar esse jogo, eu não quero mais que você mostre alguma coisa, é que ele ficou um pouco lagado na hora de jogar, galera. Eu espero que isso não atrapalhe aí o vídeo pra vocês, tá ligado? Mas a gente vai aqui começando... a gente vai começar um novo aqui, Kirby 2, porque eu já tinha mostrado, já tinha tentado fazer alguma coisa ali e acabou ficando muito ruim. Bom, aqui basicamente a gente tem várias campanhas, a gente tem Spring Breeze, Dynablade, esse aqui é, não dá pra ler o nome ali não, Megaton Punch, que é um minigame, Samurai Kirby, que é outro minigame, e o Gourmet Race, que também é outro minigame. A gente tem que fazer esses três aqui, galera, pra liberar os outros aqui da direita, que é o Revenge of Meta Knight, que é um dos rivais do Kirby, e o Milky Way Wishes, que é um bagulho meio bizarro que eles colocaram no meio da história aí. E aqui, galera, se vocês verem, tem o King DDD, que é o Rei DDD, que ele é Dididi, acho que é o nome dele, não sei, que é o rival meio que principal aí do Kirby. Vamos começar aqui Spring Breeze, que é a campanha meio que introdutória ao jogo, de mostrar como é que funciona o jogo, como é que esse jogo foi meio que formado. Eu acho que teve um jogo antes pra Nintendo desse jogo, Nintendinho, antes do Super Nintendo, mas ele era um pouquinho mais complicado, assim, ele era meio um pouquinho mais chatinho e tal. Bom, vocês viram essa parte aqui no começo da abertura. Eu sugo um inimigo, esse é o poder do Kirby, eu sugo um inimigo e eu posso pegar o poder dele ou não. Tem muitos inimigos, por exemplo, esse aqui. Ah, outra coisa que já comecei aqui. Eu apertei isso aqui, eu vou tirar o Helper, que eu acho que quem tá atrapalhando na jogabilidade e no lag é o Helper. A gente pode ter um Helper, galera, que ele é o computador ou o seu amigo. Se você tiver um amigo, você pode usar o Helper. No controle 2. Que ele pode te ajudar apertando um botão aqui, que ele pega o poder que você tá e transforma num inimigo, só que aliado. Ele transforma no mesmo personagem, que é o inimigo, só que aliado, né? Bom, a gente vai começar aqui no primeiro mini boss. Esse aqui não é o mini boss, galera. Esse aqui é um bicho randômico. Mas esse aqui é o mini boss da bomba. Ele não jogou nenhuma bomba em mim ainda, mas vocês viram agora que ele jogou. A gente pode sugar o poder dele, que é de bomba, mas eu não gosto tanto do poder de bomba. A gente tem aqui, tem outro cara de bomba. E a gente tem ali, no HUD, ali embaixo, na esquerda, o nome do poder que a gente tá, do Cutter. O Kirby, a vida do Kirby, e na direita o score e as vidas que eu tenho. Se eu morrer, eu posso voltar, né? Bom, eu vou continuando aqui o gamezinho, numa boa. Eu queria trazer o Helper pra mostrar pra vocês e ficar, tipo... Aqui eu acho que não vai ter muito problema. Esse aqui é o Helper, eu transformo ele num personagem do jogo e eu fui pro boss sem poder. Eu vou ter que usar o poder do Helper, galera. Não vai ter como, velho. a gente vai pro primeiro boss, que é essa árvore aqui. No Smash Bros, galera, esqueci de falar também. Kirby é um inimigo muito importante pra Nintendo, galera. A Nintendo usa aí o Kirby como um dos garotos propaganda dela. Ele tem vários Smash Bros. Por quê? Porque ele é um bicho fofo, tá ligado? Ele é um bicho que é uma bola aqui. E deve ser um bicho que é muito fácil de ser feito, tá ligado? Ele é uma bola, mano. Ele é uma gosma, um sapatinho, mano. Tá ligado? O cara que pensou nesse bicho devia estar, sei lá, viu um algodão doce e falou assim, mano, imagina um cara que suga um bicho e ganha o poder dele. Ele é tipo o Mega Man, só que o Mega Man que pega o poder de bichos aleatórios. Eu vou tirar esse poder aqui, vou tirar você também, porque eu quero jogar sozinho, mano. Perdi o poder do Fighter, velho. Eu queria mostrar o poder do Fighter pra vocês, mas não vai dar.
Mas tranquilo, galera, tranquilo. É, essa campanha aqui ela é muito rápida, a gente consegue fazer ela aqui nesse episódio. E vocês podem, tipo, não ter jogado esse jogo, mas nos Smash Bros, se você tem um Nintendo Wii e tal, e ou até o 64, que começou a parada toda, o Kirby tava lá. E o Nintendo Wii também já refez jogos do Kirby, mas eu não sei se ficou bom, galera, eu não tenho Nintendo Wii. Uma coisa que eu queria falar, velho, é que, tipo, a maioria dos jogos que da minha infância, mano, é Nintendo, velho. É Nintendo, não adianta, mano. O próximo jogo que eu vou trazer aqui vai ser Nintendo também, que é um jogo que eu mais gostei, que eu já falei em um vlog, galera. O primeiro vlog que eu tive no canal, eu já falei sobre esse personagem. Personagem não, desse jogo. Mano, eu não vou falar porque eu não gosto de estragar surpresa, tá ligado? Mas é basicamente isso. Bom, aqui é outro mini boss, a gente tá aqui com um tipo de estrela, só que do Kirby. Sabe aquela estrela do Mario? Você rela no bicho, você mata ele? Não, só que essa é do Kirby. E a gente matou aqui um mini boss e a gente tá indo em direção ao boss. Bom, galera, antes de mais nada, eu vou dar esse poder aqui pro nosso amiguinho. Eu vou pegar esse poder da bomba aqui, vocês vão ver que bacana que é. Eu não posso usar esse poder agora porque ele é único. E ele sendo único, eu não posso usar porque eu quero usar ele no boss. Que o boss é agora, galera, ó. Ele solta uma Genkidama muito louca aqui e mata todo mundo, véi! A gente matou o boss num hit só, galera. É uma introdução essa campanha aqui. Então a gente meio que entende um pouco do jogo, tá ligado? Se a gente pegasse a bomba e matasse os inimigos ali antes do boss, a gente ia ficar sem poder pro boss. A gente tá no stage 4, não, stage 3. São 4 fases, na verdade a quarta fase é só o boss. Eu vou pegar aqui o poder da espada, que eu não vou pegar, mas ele tem um outro inimigo ali na frente que eu sei que tem. Deixa eu tirar o Helper, velho, porque ele laga muito, galera, é sério, mano. Ele que meio que laga o jogo, eu tô achando isso muito estranho, mano. Bom, a gente pegou aqui o poder da espada, galera. Se vocês virem ali, é espada ali na esquerda. E ele é baseado no Link, galera, do Zelda. Que talvez aí eu tô dando uma dica. Não sei, né? Vai saber, né? Não sei se eu tô dando uma dica ou não, não sei. Mas eu posso estar também. Como eu não posso estar, mas eu posso estar também. E galera, eu espero que vocês gostem desse tipo de quadro dos jogos da minha infância, que tem até uma intro diferente aí do canal, né? Porque, mano, é um negócio que eu sinto muita nostalgia jogando com vocês. E mano, não só nostalgia que eu sinto, galera, mas vocês me conhecem um pouco mais, né? Fala assim, pô, da onde que o Yo veio? Porque tem um vlog, primeiro no canal, eu não sei se já falei isso nesse vídeo. Eu vou deixar o link na descrição, que eu já falei de alguns jogos da minha infância. Então eu espero que vocês gostem de verdade nesse tipo de quadro. Vou tentar trazer ele o mais bacana possível. Eu peguei outro personagem aqui, galera, que ele é meio que igual aquela bombinha lá, galera. Eu não posso usar o poder dele pra destruir isso daqui. Então eu tenho que usar o meu ar pra... Ah, esqueci de falar, a gente tem um beijinho nesse jogo. Que eu jogava junto com esse jogo aqui com o meu irmão. E a gente tinha... tipo, quando um fica sem vida, e aí você pega um poder... Ai, meu Deus. Entra na porta. E você pega um da vida pra você ganhar vida. Vamos correr rápido aqui pra ir pro boss. Você pode dividir a vida com um outro carinha. E aí a gente divide ele dando um beijinho. Bom, aqui esse é o poder do cara que eu peguei, galera. E em 3 hits a gente mata. Beleza, eu vou pegar aqui o poder do Link pra mim. Eu gosto de falar poder do Link, eu nunca falei poder da espada, velho. E a gente conseguiu passar mais uma fase e a gente vai agora pro boss dessa campanha, mano. Vamos lá. Eu não sei por que o Kirby vira 3 aqui, velho. Sincero, mano. Mas o Kirby é um personagem muito carismático. Teve um seriado... Um seriado não, uma série de desenhos que passou aí em algum canal, não lembro qual. Que meio que perdeu... Eu perdi o tesão do Kirby nessa época, porque... ele não falava nada. E ele era muito bobo. E eu não vejo o Kirby tão bobo. Eu vejo o Kirby um pouco bobo, vejo.
mas eu não vejo ele tão bobo, galera. Bom, a gente vai ter que entrar aqui e a gente vai conhecer o rival do Kirby, que ele é o dono do líder da parada. O rei da parada. É o rei da DD. E vocês vêm ali atrás, tem todos os inimigos torcendo pelo rei, mas a gente acaba ganhando dele, né, velho? A gente acaba ganhando nessa posição estilo dando porrada em todo mundo. Bom, ele fugiu aqui, fugiu não, ele foi. E aí o Kirby fala, não, relaxa, eu viro um balão e salvo aqui. Porque a história dessa campanha é que a galera roubou a comida do reino, tá ligado? E aí o Kirby vai lá e traz a comida de volta. Legal, né, galera? Legal. Então a gente quebrou aqui a primeira campanha, que é a campanha introdutória, como eu falei pra vocês. E a gente vai continuar aqui com a campanha do Dynablade, que eu não vou fazer essa aqui porque ela não tem, tipo, um fim rápido. Então eu vou com a Dynablade, que ela também é de fase e ela é bacana também pra trazer. Bom, eu não quero que você me explique sobre a cópia. Já falei que não. Vai embora. Aqui ele tem esse mapa. Tá vendo que são 5 fases só. Também é muito curto. Mas ele é um pouquinho mais complicadinho. Complicadinho, né? Isso aqui me lembra um pouco Mario 2. De que você tem que voltar a descer, né? Deixa eu pegar o poder desse cara aqui. Só pra não ficar sem poder. E a música desse jogo é muito bacana, mano. Muito bacana mesmo. Bom, o cenário ele é muito fofo e tal, mas ele não é exatamente um jogo fácil. Eu não diria que ele também é difícil, galera. Eu diria que esse jogo ele é mediano. Ele não é um jogo que vai falar, nossa, que jogo difícil, não sei o quê. Mas ele é aquele jogo que você tem vida. Se você não tomar cuidado, dependendo do lugar que você estiver, você acaba morrendo e acabou. Não tem que continue e tal. Talvez tenha, não sei. Mas você não vai voltar, tipo, do meio da fase igual você estava voltando, tá ligado? Essas fases aqui, elas são um pouquinho mais desenhadas. Caralho, como é que eu... Ah, só bater a cabeça. Desenhadas. E eu não vou jogar essa campanha inteira, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Eu só vou tentar passar umas fases e ver se tem algum boss novo que a gente não mostrou. Ou algum personagem novo também. Aqui, galera, tem um personagem pra gente pegar, que é o da espada. Eu vou com a da espada aqui, porque, sim. E eu fico imaginando, galera, eu jogo com o controle de Xbox One, eu fico imaginando se a gente tivesse esses controles, tipo, fodões, tá ligado? Pra esses jogos, porque, mano, o controle é muito confortável, velho. Se eu jogava no controle de Super Nintendo, mano, porra, vai se fuder, velho. O bagulho doía a mão, você tinha que ficar lá, na camiseta, lá, roçando o dedo. Mano, para, velho. Agora você é de meio de boa e tal. Eu lembro daqueles controles turbo, tá ligado? Ai, meu Deus, volta aqui, poder. Esse aqui é o meu poder, galera. Eu tomei uma porrada aqui e ele tirou o poder de mim. Ó, a gente pegou aqui a estrela de novo. É um pirulito. E a gente começa a dar porrada em todo mundo rapidamente. Vambora. Ali tinha um poder da bomba pra gente matar o boss rápido. Mas eu acho que a gente consegue matar com o pirulito. Aquele ali é o cozinheiro, galera. Ele tinha uma habilidade, eu devia ter trazido aqui. E essa porta aqui, ela tem mais brilhinho. É o fim da fase. E esse aqui, ele tem um bônus, galera. Vamos ver se a gente consegue aqui um máximo, hein? Consegui, mano! Consegui, velho! Que da hora! A gente ganha 3 vidas quando a gente consegue... Mano, que da hora! Consegui na cagada, mano! Na cagada! Mas, galera, eu vou terminando o vídeo por aqui. Eu não vou continuar muito porque eu não quero prolongar. Esse aqui é só mais pra trazer os jogos da minha infância. Pra você ter aquela nostalgia se você já jogou esse jogo. E, mano, comenta aí embaixo, velho, os jogos que marcaram a sua infância também. Porque, às vezes, a gente não sabe do jogo que o cara jogou. Que pode ser muito bom...
E eu trago esses jogos na mais intuição que vocês, tipo, se não conhecem, conheçam, porque é um jogo muito bacana e é um jogo que, tipo, meio que te ensina a jogar, mano. Porque os jogos atualmente, mesmo os jogos plataforma, tipo Rayman, vou dar um exemplo de Rayman, que é um jogo que eu já trouxe aí pro canal. Mano, você morre e você vai, você morre e você vai, você morre e você vai, você morre e você volta no meio da fase, você morre e você não... Tá ligado? Aqui não é assim, velho. Aqui você, tipo, você tem 3 vidas, então, assim... É, querendo ou não, você tem que aprender a jogar. Os jogos mais antigos, eles te ensinavam nesse jeito. Se você começa a jogar um jogo atual, é um pouco mais difícil de você pegar esse costume. Porque, tipo, você tem uma parada como é que eu posso dizer? Você fica meio que confortável. Ah, eu vou morrer, mas eu posso tentar de novo. Então, assim, esses jogos mais antigos eu gosto pelo desafio, velho. Então, mano, comente aí os jogos que você acha difícil. Então vamos fazer o seguinte, comente aí um jogo que você acha difícil aí nos comentários. Se for algum compatível com um jogo da minha infância que eu também achei difícil, eu trago pro canal e a gente troca ideia sobre ele. Eu tenho certeza que alguns de vocês vão falar um jogo aí e eu tô fudido que eu vou ter que trazer porque é um jogo muito difícil. Mas, o vídeo vai ficando por aqui, galera. Muito obrigado por vocês terem assistido. Lembre-se sempre de deixar aquele joinha aí pra mostrar que você tá gostando desse quadro de jogos da minha infância e da sua infância e da infância de todo mundo. E é isso, ok? Então é isso, galera. Eu vou me despedindo. Eu espero que vocês tenham gostado e fui!